Olá, bom dia. Bom dia a todos e todas. Eu não sei se Laurindo já iniciando isso. Só deixar o pessoal chegar. Ok. Então, eu sou a professora Sueli Saraiva, trabalho na Unilab, né? A maioria aqui que está presente por enquanto me conhece, né? Sou professora das áreas de inglês, né, de literatura, tanto em língua inglesa, também atuo na área de literaturas em língua portuguesa, mas dedicada à literatura em língua inglesa. Olha, o que eu gostaria de falar hoje com vocês, que na verdade é uma continuação do que foi apresentado ontem, né, pela professora Cláudia Calado, a gente chamou de workshop, né? Ensino de Literatura e Língua Inglesa. Primeiro, antes de começar a nossa apresentação, eu queria agradecer imensamente a organização do Copelim, né? A professora Kaline Girão. Sim, estamos lá. A professora Kaline Girão e aos alunos, aos que organizaram tão lindamente esse evento. E também pela acolhida do tema literatura, que quando a gente fala muito em evento, em colóquio sobre ensino de língua inglesa, né, acaba ficando ali meio transversalmente. É um pouco também disso que eu queria falar hoje. Mas continuando, desculpa, ensino de literatura e língua inglesa, porque literatura e língua inglesa, né, literatura nessa relação com a língua inglesa. O que eu gostaria de continuar falando com a professora Cláudia Calado ontem apresentou é de uma metodologia que não foi pensada, né, no seu princípio para aplicação em ensino de literatura, né? Esse chamado de Competent Language Integrated Learning, o tal do CLIL, ele foi pensado, na verdade, né, como já foi bem explicado ontem, para o ensino de línguas, mas nós, da literatura, estamos nos aproveitando bastante das ideias que estão postas, porque é assim que funciona também o conhecimento e o ensino de literatura em qualquer língua, para falar bem a verdade, né? Então, eu dei o título aqui da nossa fala de hoje, para começar, antes de trazer uma apresentação de um modelo ou um exercício aí do que seria uma aula nesse padrão CLIL, né? Literatura, né, em abordagens CLIL, né? Eu faço aqui uma referência muito rápida, alguns de vocês já conhecem, né, o famoso Bullock Report, que é um documento do governo britânico. Vamos esquecer essa parte política, né? Mas tem uma expressão muito interessante que ele diz que todos os professores são professores de língua. E é verdade, né? É um documento que tratava do ensino de língua inglesa, mas fala que todos os professores, né, são professores de língua, porque a linguagem é o instrumento de trabalho, de comunicação em qualquer disciplina. E no caso da literatura, eu só queria chamar a atenção para isso aqui, né? Quando a gente fala em content, cognition, communication, culture, tal, tudo isso aqui a professora Cláudia já falou ontem, que é o que embasa, né, essa metodologia aqui, né? Que, na verdade, a gente pode pensar nisso, né? Leitura, é ouvir, né? É falar, é escrever. Isso serve para o ensino de língua e serve para o ensino de literatura também. Então, por isso, eu trouxe aqui um exercício que eu vou apresentar para vocês. O que a gente pode chamar de plano de aula, né, de literatura, baseado nesse método, né? Quais seriam os objetivos? Então, na verdade, é uma aula sobre um conto da Virginia Woolf, né, que eu trabalhei esse conto nesse semestre num contexto de literatura comparada, mas aqui, por conta do tempo que nós temos, nós não vamos não vamos apresentar a comparação, mas que também seria possível. O que eu gostaria de colocar, né, inicialmente, é uma coisa simples, é um exercício, né? Não vamos exercitar aqui também, devido ao tempo, né? Poderíamos fazer realmente uma oficina,
mas não será o caso. Mas, de qualquer forma, eu vou apresentar e vou explicar por que eu acho, eu tenho quase absoluta certeza, que é uma dinâmica de aula, né, que a gente realmente vai, na verdade, consolidar aquilo que a gente já pensa, o que deve ser um ensino de literatura em língua estrangeira, que privilegie, primeiro, aquilo que estava agora na mesa, uma mesa maravilhosa, né, mesmo fazendo a mediação sobre ensino remoto, possibilidades, desafios, né, que as professoras, muito experientes nessa área, estavam falando algo que nos diz muito respeito, quem estava lá vai lembrar, né, que é a questão da ansiedade, né, que tanto alunos quanto professores, mediadores dessa discussão precisam baixar a ansiedade de falar, a ansiedade de escrever, a ansiedade, eu diria, na parte de literatura, de ler, né, ler um texto, um romance, um conto, poemas em língua inglesa. Essa é uma das dificuldades que quando a gente vai tratar de literatura em línguas estrangeiras, não apenas língua inglesa, a gente acaba muitas vezes com esse tipo de ansiedade. Ansiedade de tentar ler e entender tudo, né, como se fosse um leitor nativo, ansiedade de compreender muitas vezes, né, sonhos, não tem ainda conhecimento, nem talvez na nossa própria língua nativa, conceitos, e menos ainda, né, aplicado. Tudo isso que eu acho que esse CLIO, chamado CLIO, eu gosto dessa nomenclatura, né, esse método ajuda muito a gente a pensar a dinâmica da aula, a didática, né, como alguém gosta de falar, mas a dinâmica de uma aula, né, espero que no final aqui a gente possa conversar um pouquinho sobre isso, vocês darem aí um feedback sobre o que entenderam disso aqui, tá? Então, nós escolhemos um conto, como eu disse, da Virginia Woolf, que se tem o título The Mark on the Wall, né, a marca na parede. Quem, né, os alunos meus que estão aqui vão entender perfeitamente o que estou dizendo, né? Então, essa é a primeira parte. A segunda, vão apresentar e mediar, guiar a discussão. Aqui é o primeiro ponto, né? Nós, como professores, precisamos guiar, discutir o que os estudantes leram antes da aula. Daí a importância da tentativa de leitura. Seja em português, já vou explicar adiante, porque não precisamos necessariamente, né, principalmente os alunos iniciantes, ou que não, né, que não se sentem ainda confortáveis para iniciar a leitura de uma obra literária na língua original, precisamos também dar a possibilidade de, pelo menos, ter um início de leitura, né, para conhecimento ali dos passos iniciais daquela leitura em língua portuguesa, no nosso caso, e depois, né, fazer essa imersão em língua inglesa. Agora, precisa, sim, ter um contato com a língua inglesa. Por isso que eu sempre disponibilizo, né, neste caso, principalmente, é um conto, né, então é muito tranquilo fazer isso, a tradução e inglês. Se fosse poema, seria também tranquilo. E no caso do romance, o romance tem 200 páginas. O aluno vai ler todas as 200 páginas e depois ler de novo em inglês? Não, ele vai ler ali um ou dois capítulos até ele se familiarizar com o tema, com o que está sendo dito. E depois ele deve seguir, não é? Aí na sua imersão na língua inglesa, sem ansiedade, sem considerar que, né, precisa ler como se tivesse sido alfabetizado, não é, aos 5 anos de idade nos Estados Unidos, né, seja na Austrália, na África do Sul, em qualquer país que tenha o inglês como língua oficial. Então, gostei demais, vou usar muito aqui ainda essa questão da baixar a ansiedade, né, para poder ter realmente uma efetividade no aprendizado. Depois nós vamos, outra proposta aqui, dentro dessa ideia do CLIO, né, é ouvir partes de um audiobook ou podcast, né, ou mesmo, como eu trouxe aqui adiante, eu vou mostrar um vídeo, né, com a leitura. De novo, não é para imitar o sotaque. Eu também, nessa mesa agora há pouco, eu gostei muito quando, né, recordaram, a gente às vezes fala isso, mas é preciso recordar, nós não somos imitadores, né, dos falantes de inglês. Né, nós somos
falantes internacionais, nós falamos com o nosso sotaque, né? Nós só precisamos nos comunicar. Então, o que é importante aqui, muitas vezes, na literatura, quando eu gosto de trazer o audiobook ou um podcast ou um vídeo do YouTube que tem pelo menos ali uma leitura bem feita, né? A gente seleciona, isso hoje é muito fácil, né? Porque é mais para fazer uma imersão ali menos na língua do que no ambiente ali da narrativa, por exemplo. Né? Aqui do conto da Virginia Woolf, eu achei uma gravação belíssima no YouTube, né? Uma leitura linda, muito dramatizada ali, né? Mas a gente sente todo o ambiente daquele conto, né? Daquele enredo. Depois, outro passo importante, outro objetivo, né? É praticar, não é? Essa linguagem fazendo análise de expressões e de ideias do texto. Né? Aí vai envolver, aí que se envolve, né? A leitura, reading, listening, speaking and writing. Por quê? Aqui é que nós vamos praticar, digamos assim, primeiro, entendimento literário, né? Entendimento do texto literário e, ao mesmo tempo, fazer essa inter-relação com a linguagem. Porque algo que me incomoda bastante, né, como professora de literatura de modo geral, mas de literatura em língua inglesa, é quando a literatura é usada apenas para ilustrar uma aula de língua. Isso, infelizmente, saiu, inclusive, né, da universidade, muitas vezes, vai para o ensino médio, ensino fundamental, e isso acaba contribuindo para a morte da literatura. Um aluno do curso de letras, né, aluno que está na graduação, que está fazendo a sua licenciatura ou seu bacharelado, a depender da modalidade de curso, ele precisa entender que uma coisa são as disciplinas de língua e outra coisa é a disciplina absolutamente necessária de literatura, porque se aprende, não existe sociedade que não tenha a literatura como uma fonte de aprendizado da linguagem, da língua, seja a literatura oral, não precisa ser só a literatura escrita, ou, né, no nosso caso, das sociedades ocidentais, a literatura escrita, né, não só ocidental, mas eu digo, a nossa história é muito embasada na literatura escrita. Então, muita atenção com essa prática de linguagem, quando eu falo, né, por meio de análise de expressões, ideias do texto da Virginia Woolf, na verdade, fazer uma análise literária de fato. E com isso a gente aprende também a linguagem. E por último, né, não, só alguns aspectos que podem depois incluir outros que acharem importante, desenvolver essa habilidade, né, de ler, não é, fazendo pesquisa dentro do texto, mas pesquisas teóricas, né, para entender o estilo e os temas literários tratados ali pela Virginia Woolf. Estou falando desse conto específico, né, porque nós, ontem foi falado muito bem, né, pela professora Cláudia Calado, que esse método ele é muito importante, né, e ele nos vale bastante como um rico instrumento de trabalho quando a gente está para falar das culturas. Né? Então, hoje, quando a gente está falando de literaturas contemporâneas e de temas contemporâneos nas literaturas, né, nós partimos do conteúdo cultural, mas nós também precisamos tratar nos cursos de, né, na nossa formação como pesquisadores, professores, estudiosos de literatura de língua inglesa, nós não podemos contornar o cânone, né? Nós não podemos contornar os grandes nomes que fizeram as literaturas britânicas, a literatura norte-americana, só para ficar no modelo. Mas é claro que hoje, felizmente, nós não ficamos apenas nisso. Nós também vamos para as literaturas africanas em língua inglesa, vamos para as literaturas do Caribe, as literaturas, enfim, que nos proporcionam outras discussões e outros debates. Mas esse método também vai funcionar muito bem para a gente tratar do cânone. Por quê? Né? Nós vamos pensar assim. Esse conto é o primeiro conto, né, que a Virginia Woolf publicou lá em 1900, ela escreveu em 17, né, em plena Primeira Guerra Mundial, e está num livro que foi publicado oficialmente em 1921. O que nós vamos discutir? Aqui é discussão literária, isso que eu acho interessante, que tem que ser feito.
Não estamos partindo da língua, né? Vamos partir do... Pra, primeiro, conhecer o estilo literário, né? Como uma aula normal, né? Que a gente sabe como funciona de literatura. É, o estilo literário dela, principalmente aqui, né? O fluxo de consciência, monólogo interior. O que significa isso para o leitor, que não seja um leitor nativo da língua inglesa? É uma dificuldade a mais? É, né? Porque a gente pega uma escrita, né, que é bastante, é, né, como a gente sabe, quem já leu, né, a Virginia Woolf, mesmo em português, mesmo na tradução, tem uma dinâmica ali, um movimento, justamente um movimento quase que, quase não, efetivamente ela tenta fazer um movimento de pensamento. Imaginem isso se a gente for diretamente para o texto em inglês, para quem ainda não tem, obviamente, não estou dizendo que não é possível, mas vamos falar da realidade da nossa universidade, né? Estou falando aqui principalmente com o público, né, do ensino superior, o público que está na universidade, que está em processo de, né, formação para o professorado. Mas também isso aqui é muito utilizado, na verdade, esse método CLIO, ele tem sido muito utilizado mundo afora, vocês podem pesquisar depois na internet, para o ensino, no ensino médio, no ensino, né, principalmente a partir do ensino que nós chamamos de fundamental e médio, né, os métodos aqui colocados. Bom, onde é que a gente vai praticar a língua, né, a discussão linguística, né? Pode ser, neste momento que a gente vai falar quais são os assuntos, os temas do conto, né? O mundo vitoriano, aí tem muito a ver com a gente, né? A gente, não o mundo vitoriano, que já felizmente passou, né? Mas o que se fala do mundo vitoriano nesse conto, né? São as restrições, as imposições, as amarras sociais que, né, que aconteciam na Inglaterra nessa época, que durou até o começo do século XX. E a Virginia Woolf está no pós-vitoriano, mas ainda com muita sociedade britânica, ainda com muita carga, né? Essa carga de quase vivendo em cartilhas pré-postas, né, para a sociedade. Isso tudo acontecendo em meio à Guerra Mundial, né, Primeira Guerra. A Virginia Woolf, todos sabem, né, é uma feminista, né, na vanguarda do feminismo. Então, tem muita a crítica, esse conto ele vai trazer na sua centralidade a crítica do que ela mesma chama no conto, né, através da sua narradora, ordem mundial masculina, uma ordem militar, social e epistemológica de conhecimento masculino. Com isso, ela vai criticar o patriarcalismo, né, e chegar, então, numa visão feminista, né, do mundo. Então, esses elementos, embora, né, pareçam que estão lá no início do século, nós fazemos uma discussão de preferência, né, de preferência em língua inglesa, baixando a ansiedade, falando que se consegue, né, sobre esses temas. Então, são momentos de conversação. É uma aula que não pode ser, obviamente, uma aula como nós temos feito, né, uma aula de apenas... duas horas, né? Pode-se dividir essa aula em outras atividades, em outros momentos, mas para a conversação, para, enfim, para se realmente, né, perceber a comunicação, o ato de comunicação em inglês, é muito importante que a gente tenha essa visão. Para começar, então, a gente lê, né? Vocês, né, vocês, seus alunos, precisam... Esse é o ideal, né? A gente fala isso, mas sabemos qual é a realidade. Mas não se faz aula de literatura sem a leitura do texto literário, né? Embora sabemos que, infelizmente, não é incomum, né, o aluno vir para a sala de aula e esperar, não é, que por algum milagre da tecnologia ou de alguma entidade maior... Ele saiba do que se fala, né? Então, é preciso ler antes. Aí é que eu considero muito importante para os alunos, principalmente iniciantes, temos que ser realistas. Nossas salas de língua estrangeira, seja na
né, nas disciplinas de língua, seja na disciplina de literatura, ela é heterogênea. Então, nós temos alunos que, já pega o texto, já lê, porque ele já tem outra experiência, outra trajetória com a língua inglesa, mas temos alunos que estão ainda, né, estão na universidade, muitas vezes, para ter ali um primeiro contato formal com a língua inglesa. E isso é válido, né? Ninguém precisa também entrar na universidade nesse formato elitista que era antes. Antigamente, se você não tivesse uma proficiência tal, X, né, você não poderia participar de um curso universitário em língua inglesa. Isso não é mais, não acontece mais. A gente só precisa adaptar nossos métodos, né? Então, primeiro, leia um conto, se for o caso, né? Se for necessário, leia integralmente em português, digo nesse caso, já expliquei, e depois aqui nós vamos fazer, então, durante a sala, a aula, uma leitura, né? Não vou ler aqui, mas estou apresentando, porque aí nós vamos, né? Isso aqui é um plano, né? Como eu disse antes. Façam uma leitura de um trecho, pelo menos nessa língua, né? Do ponto, e aí discute-se como, né? Nós vamos voltando só um pouquinho antes de ouvir. Aqui nós estamos ainda lendo, né? Nós vamos ler e vamos discutir algumas questões iniciais que ela fala, né? Aqui sobre o tempo, né? As impressões que já tiveram quando leram a versão do texto em português. E agora reconhece-se muito mais facilmente esse início, esse é o início do conto, esse início do conto, e já dá para discutir algumas questões. Mas antes de abrir a discussão, né, a minha proposta seria, aí sim entra aqui a audição, né, desse mesmo trecho. Né? De preferência, a gente sabe que já temos uma tecnologia mais tranquila, que é o Google Presentations, né? As apresentações do Google, que a gente pode já inserir, né, o vídeo dentro dos slides, facilita muito, e aí você, o professor, né, professor ou o próprio aluno, quando estiver no seu estudo, ele vai lá e reporta aqui, essa aqui é a tela justamente da apresentação, deixem sempre na reprodução manual, porque aí não fica mudando quando você tecla, usa o teclado do computador, e aí a gente vai, né, leitura, tem um link que eu deixei, né, que tem aqui, depois quem precisar pode buscar, é uma leitura integral do conto, que dura uns 20 minutos, vejam bem, uma leitura muito tranquila, né, durando 20 minutos, ou seja, esse é um conto, né, que mesmo em língua inglesa é um pouco mais difícil para nós, né, que não somos os falantes, mas em português não há motivo para dizer que não teve tempo de ler, né? Um conto se lê no máximo, mas no máximo bem devagar em uma hora, né? Então, por que que é importante ouvir? Né? Primeiro, já é mais uma prática de língua, né? Uma prática de linguagem. E depois, porque a gente vai ouvir e sentir ali, como eu disse antes, o ambiente, a atmosfera, principalmente quando é uma leitura bem feita, bem dramatizada, né? Não, não podemos também usar qualquer tipo de leitura que o pessoal faz, coloca o vídeo lá no YouTube, mas nem sempre é a melhor forma. Então, nós, professores, a gente não tem problema nenhum, como eu sempre falo, não tem problema nenhum usar informação do Wikipedia, não tem problema nenhum usar vídeos do YouTube, desde que nós tenhamos a capacidade de avaliar aquele material como de qualidade, né? Bom, outra questão interessante, né, nessa dinâmica, então nós já lemos um início do conto, discutimos com as impressões que os alunos fazem antes da aula, que já leram o conto ainda aqui em português, em casa, se for o caso. Depois ouvimos, né, essa gravação daquele início, não vamos ouvir, não precisa se ouvir necessariamente toda a gravação, não todo o conto. E depois nós vamos fazer um rápido quiz, né? Parece muito ensino médio aqui, estamos na universidade, mas isso aqui também é treino de linguagem e é uma coisa rápida, né? Isso a gente faz tanto no ensino remoto, como a gente pode fazer também em sala de aula, né? Quando estivermos no presencial. E aí vai perguntar, né, de acordo com um teste ali de atenção ao texto em inglês, né? Aquelas leituras de interpretação de texto bem rápida, perguntando coisas muito básicas, né?
qual mês, né, que a narradora diz que viu a marca na parede, por exemplo, o que ela estava fazendo no primeiro momento que ela viu a marca, né, e aí é uma coisa rápida para realmente a gente perceber. Isso aqui vocês podem usar, né, vocês professores, né, enquanto professores, ou mesmo alunos. Tanto para, digamos, o treino ali da audição, né, a gente gosta às vezes de ouvir, e será que eu compreendi mesmo? E aí responde, mesmo quem ainda não, né, não leu o texto integral em inglês, né, já tenha uma ideia ali do que se está dizendo em termos de enredo. Né? Não precisamos ler aqui, responder, né? Para quem conhece o conto, sabe o que se está dizendo, mas isso aqui, na verdade, é um template, né? Ou plano de aula que eu estou exercitando, né? Não consegui aplicá-lo integralmente, né, na minha turma, porque era uma turma de estudos comparados, mas certamente para uma aula apenas, né, da obra, ou um exemplo da obra da Virginia Woolf, eu compreendo que funciona muito bem, né, e espero em breve aplicá-lo. Bom, então, não muitas perguntas, olha, 4, né, 4 ou 5 perguntas, aqui num quiz rápido, né. Quando a gente vai aparecer, de repente, expressões idiomáticas, né, ou palavras que a gente pensa que pode atrapalhar, ou, né, a gente discute um pouco mais a tradução. Não tem problema algum também o professor apresentar uma tradução de um trecho. De novo, nós não estamos aqui dentro do aspecto literário, dentro da metodologia CLIO. A preocupação não é com a exatidão da linguagem, mas é com a forma de comunicação, né, dessa linguagem. O quanto não é com a acuidade, né, a precisão, mas o quanto essa linguagem é efetiva na comunicação. É importante a gente ter essa noção. Né? Então, só para não... Nesse caso aqui, podemos até deixar. Nosso pensamento se atira a um novo objeto. Tal, tal, tal. Por quê? A gente sabe que muitas vezes, né, uma swarm upon pode complicar a nossa dinâmica de aula, né? Bom, e aí nós vamos, como é uma aula de literatura, né, a gente sempre tem um aporte teórico, falando, no caso, de alunos que estão no curso universitário ou no curso superior, né? Se estiver fazendo esse processo para o ensino médio, pode, né, pode adaptar, né? Mas aqui nós sempre temos, a gente pode indicar com antecedência um artigo, né, um capítulo de um livro, enfim, um material de referência, né? Ou, como eu proponho aqui também, a gente pode trazer, né, eu trouxe aqui um trecho de um artigo publicado, um artigo, de novo, analisado, lido com muito critério, selecionado, né, de uma publicação que está na rede, e aí eu trouxe o trecho que nos interessa para discutir, né, o primeiro, estamos sempre trabalhando aqui com o início do conto, né, então, e depois eu deixo aqui, ó, né, quem tiver, né, precisar, quiser, né, e todos vão precisar, vão lá, acessem, inclusive, não precisa baixar, acesse e leia mais. O que é importante aqui, vamos analisar de novo praticando a linguagem, né? Praticando a língua. E já deixei destacado aqui algumas questões que a gente vai discutir, né? Que essa passagem vai explicar o que é o conto, né? O que é esse short story aqui? Vai dizer que é um estudo, vou traduzir rapidamente, né? De um monólogo, tem um monólogo interior, né? Então a gente para aqui e discute. Estão lembrados o que é o monólogo interior, né? Uma fluidez de pensamento, né? O narrador em primeira pessoa, tem um tom de conversa, né? O narrador está confidenciando, está confiando no leitor, né? E aí tem umas questões linguísticas aqui, que esse estudioso traz também, que ele vai falar dos sons, né? Que tem assonância. Esse artigo é muito bom também, porque ele traz essa questão da linguagem, né? Assonância, ele vai falar de aliteração, e realmente, né, o conto, a Virginia Woolf, ela traz uma série de, como é que a gente pode dizer, né, de
palavras, expressões de prosódia, né? Como ela está fazendo aqui o que ele chama de uma fluidez de pensamento, né? O pensamento precisa fluir, mas ela precisa captar aqui, né, esse tom de conversa com o leitor. Então, tem sim ali, para quem gosta, né, de fazer essa close reading, não é necessário, a nossa discussão pode ficar apenas no âmbito da sociedade, da política, dos temas, né, mais políticos e mais, digamos, no plano das ideias, mas é um conto também que serve muito bem para um estudo, por exemplo, né, da linguagem, no sentido da linguística mesmo, né? De novo, repito, não é para isso que serve a literatura, né? A literatura, como curso superior, é para termos o conhecimento efetivo, né, da experiência literária. Experiência literária é leitura, é conhecimento do autor e de sua obra, é a leitura individual, é a experiência como leitor, é a recepção da obra, né? E isso não é porque nós estamos no curso de língua inglesa, ou língua francesa, ou língua espanhola, que seja, que tudo se torna apenas instrumento gramatical, de gramática. Então, por que a literatura é importante? Já falei, né, agora há pouco, não existe aprendizado, né, eficiente de uma língua, de uma linguagem. A nossa língua portuguesa, né, ela sofre muito. Por quê? Se não tiver a literatura é a imaginação, a literatura é ela que nos faz ter, digamos assim, a maior intimidade possível com a nossa língua é quando nós somos leitores silenciosos, né? Aprender ali as regras da gramática, a gente aprende, a gente usa, a gente corrige. Agora, quando nós estamos numa leitura, né, seja de um poema, de um conto, de qualquer tipo de gênero de literatura, somos nós e o texto, nós e a linguagem, e com isso nós vamos internalizando as regras, né, da linguagem. Por isso que eu falei agora há pouco ali, né, é importantíssimo nós estarmos neste colóquio sem desprezar, né, a contribuição da literatura para o ensino de língua, mas nesse sentido que eu estou dizendo, né, nada de trazer a literatura como algo subalternizado, não é, ou secundário ao aprendizado da língua estrangeira, né? Como cultura, né, ela é absolutamente necessária. Bom, outra coisa, vamos ouvir de novo, né? Podemos várias vezes, né? Eu coloquei ouvir uma segunda vez, uma terceira vez, aí a depender da dinâmica da aula. Por quê? A gente pode ouvir novamente. E depois vamos passar para uma discussão em grupo, né? Essa segunda audição, que aí pode ser de um outro trecho, né? Por exemplo, esse trecho aqui, ouça primeiro, né, para compreender, depois leia. Esse é um trecho mais adiante neste conto, por exemplo, né? Vamos discutir. Nesse caso, já deixei, né, pode ou não, a depender ali da avaliação que se faz da sala, né? Mas pode se deixar ou não a tradução, porque é um trabalho em grupo que a gente, né, propõe que seja feito ali, né, no calor da aula, da discussão, então algo, né, para se discutir mais rápido, pode-se ler a tradução e pode-se discutir em inglês, né? Então é nesse sentido que a gente vai praticando, no meu entendimento, essa metodologia, essa interação de conteúdo com linguagem, com língua, né, ela tem que funcionar dessa forma. Conteúdo literário, né, funcionando conjuntamente com o ensino da língua. Né. E por último, né, que eu quero abrir para a gente conversar um pouquinho também, por último, exercício, que aí você, né, o aluno, enfim, a sala, pode levar para casa, né? Aí ele vai aprofundar, né, sozinho a sua seu entendimento de, né, do que foi proposto. Ele vai reler o conto. Agora sim, ele já tem um aparato melhor para reler o conto em inglês, de preferência. Aí sim, fica no inglês, né? Ele vai trabalhar com uma pesquisa, né? Ele vai para a internet mesmo, pesquisa. Por exemplo, tem uma passagem no conto
em que, ao criticar o patriarcalismo, ao criticar aquele mundo fechado da era, né, pós-vitoriana, ela vai lembrar dessa tal de Table of Precedence, né, do tal do dicionário, não, mas Almanac de Whittaker, né? Então, vamos lá, vamos pesquisar, né? Deixei aqui, a gente deixa, pode dar uma motivação aqui, né? Tem uma esse Joseph Whittaker viveu entre 1820 e 1895, isso aqui é uma lápide mesmo, né? Que é uma foto da lápide dele, onde ele foi enterrado, né? Que ele é tão importante, a dica é essa, esse tal do almanaque, que o que vai na lápide dele. Ele é fundador, né? É uma lápide, na verdade, casa, né? Aqui vocês vão me corrigir, não é? Essa aqui não é da lápide do cemitério, né? É, na verdade, de onde ele viveu, mas da casa onde ele viveu. É fundador do almanac, né? Viveu e morreu aqui, né? Então, aqui existiu mesmo essa pessoa, que existiu, foi importante esse tal de almanac. E aí vai escrever ali uma coisa rápida, né, em casa. Aí é um exercício para casa, né? Aquela coisa que o professor gosta de pedir. 10 a 15 linhas explicando, né, o significado de tudo isso no texto da Virginia Woolf. Né? Então, o que a gente vai... Aqui seria a última parte do que eu queria apresentar para vocês. Tá? Então, é isso. Eu não sei se a gente tem... Laurindo, você que está fazendo a mediação, como é que se fala, né? Não sei se tem comentários, se tem alguém. Ah, Cristiane, Laís, né? O que a Cristiane está falando, né, Cristiane? As dicas para a proficiência leitora do ensino médio, sim, esse método funciona muito, tem sido muito usado, você pode pesquisar, inclusive já tem planos, né, os lesson plans para literatura, que usada, né, nos Estados Unidos, na Austrália, né, os países de língua inglesa, ou não, né, mas você pode, ou de países que não são de língua inglesa, que estão usando também para o ensino de língua inglesa nesse nível de ensino, né, e a gente... Só tem que ter esse cuidado, né, Cristine? Primeiro, é um método muito importante, interessante, para o ensino de língua, que a gente adapta para a literatura. Segundo, quando estamos falando de ensino superior, não pode abrir mão de alguns cuidados, por exemplo, de leitura, de discussão, de análise. Mas, como você fala, para os alunos de ensino médio, também pode usar a mesma... mas de forma em que os alunos compreendam. Essa mistura de texto traduzido, texto em inglês, eu acho que diminui um pouco aquela ansiedade que as outras professoras estavam falando na mesa anterior. Como seria apresentar a literatura? A Tayana está perguntando, né? Como seria apresentar, né, Tayana? Deixa eu ler aqui. A literatura inglesa de outros países que não temos tanto contato, como Moçambique, Austrália, África do Sul, né? Moçambique é mais tranquilo porque a literatura é libanesa, né? Moçambique é um país que a gente tem em comum com a gente a língua portuguesa. Austrália, África do Sul, por exemplo, né? Nós teremos, né? Se você, acho que a Tayana é aluna da Unilab, né? Nós, e outras universidades. Posso apresentar a literatura italiana. Necessariamente falando também de cultura, né? Literatura e cultura. E aí nós vamos apresentar, vamos conhecer, não há como. Eu trabalho muito com a literatura também africana de língua portuguesa. E é complicado a gente não dá para a gente, por exemplo, não falar de colonialismo, porque são temas da literatura. Então, certamente, para falar um pouco além da literatura. Por isso que esse método, a professora Cláudia ontem tem, né, sobre o ensino de literaturas africanas em língua inglesa, no nosso caso, porque a gente vai trabalhar com a questão da cultura também, né? Mas vamos abrir uma discussão sobre a cultura?
vamos pegar, como acho que a professora lembrou ontem, né, por exemplo, da Nigéria, Chimamanda Adichie, ou a gente pode, enfim, da África do Sul, vamos trabalhar com escritores contemporâneos ou escritores do começo do século, não importa, nós partimos daquilo que o texto nos dá como tema, Tayana. A gente precisa... Ah, da UFC virtual. Tudo bem, a UFC tem, né, certamente esse cuidado, né? Precisa conhecer, ler a literatura, e essa em geral, Tayana, essa própria literatura nos traz essas informações que nós chamamos de históricas, políticas e culturais, né? Por isso que é tão importante, e é uma falha tão grande ainda no nosso sistema de ensino, a gente não ter as literaturas africanas, não apenas as de língua portuguesa, né, mas as de língua inglesa, de língua francesa, que é uma, né, de forma estruturada. Mas a gente, quando se começa a estudar essas literaturas, a gente entende porque ela própria se dá, né? Ela se dá e nos dá essa informação. Viu, Laís? Sim, a muito, muito importante, né? Se esse método de ensino, estamos falando da literatura de língua inglesa, claro, né? Mas porque o método foi feito para o ensino de língua, né? Mas ele a gente adequa sempre pela base nacional, né, de currículo. Sim, nesse cenário, na verdade, essa base nacional, vocês, né, precisam conhecer, o que essa base, não vamos discutir a base aqui, né, nem é complicado, mas o que tem por várias metodologias, não apenas esse, né, é preciso que a gente faça adaptação, né, Laís? Porque, como eu disse, quando agradeço, né, a professora Cláudia gosta muito desse método, falou, eu falei, então vamos falar dele lá no Copelim, né? Mas há outros, né? Então a gente busca aquilo que for mais importante dentro da proposta dessa, né, dessa nova, digamos, configuração. Algumas coisas são novas, outras nem são tão novas assim. O que é importante aqui nessa metodologia ou em outra que a gente pegar, Laís? Eu acho que a gente precisa primeiramente pensar no aluno, né? Precisa primeiramente pensar naquilo que o professor Almeida Filho falou ontem, então isso tem se falado em quase todas as mesas aqui desse colóquio, né? É preciso ter essa visão de que o melhor método é aquele que possibilita o aprendizado efetivo, né? Seja no ensino médio, seja no EAD, né? Seja no ensino superior, né? Então, não sei se eu respondi, mas eu mesma ainda, a gente precisa, estamos todos aprendendo mais sobre essa base, né, essa base curricular. Mas do que eu li até agora, né, do estudo que fizemos até agora, ela dá uma abertura para a gente busque essas metodologias, né? E eu acho que essa é muito útil, né, nesse sentido de fazer essa interação, se for no caso do inglês, né, essa interação entre linguagem e conteúdo, que é cultura, que é o regionalismo, né? Então, nesse sentido. Deixa eu ver o que o Ângelo está falando para mim. Esse ensino da literatura poderia ser mais aproveitado na perspectiva do ensino médio? Então, Ângelo, para pouco. Ele tem sido mais aproveitado, até onde estou pesquisando ainda, né? Mais no médio, mais. Porque ele é mais aproveitado, a resposta, você tem razão, né? Ele tem sido aproveitado no ensino de línguas, no ensino médio, ele é porque o ensino médio justamente tem que fazer essas interações, esses quizzes, esses exercícios, né? Leituras rápidas. Só que o ensino médio, seja o ensino médio, eu repito, né? O professor precisa também trabalhar com a literatura. Esse conto da Virginia Woolf, ou outro conto, né? Um conto com uma, não precisa ser esse, né? De repente, uma linguagem um pouco mais acessível, em inglês, é preciso lê-los, né? É preciso que os professores ensinem, também incentivem a leitura, né? Mesmo no ensino de... Ah, não, mas eu só estou ensinando língua, né? A escola me contratou para dar a língua inglesa, mas língua inglesa, através da literatura, é muito, muito necessário e interessante. Então, primeiro, eu... Né, até onde eu estou acompanhando, esse método ele tem sido muito usado no mundo
todo pelos professores que estão ali no, né, nesse nível de ensino. Mas, na realidade brasileira, como, né, eu creio que nas salas de aula de inglês, esse método também vai funcionar muito bem. Porque quais, né, qual seria a ideia de ensino de literatura? Quando eu fiz meu curso lá na Universidade de São Paulo, o professor simplesmente chegava, leu o texto, abria o texto, né, e começava uma discussão como se estivéssemos falando de um texto em português. Né, tudo, falava em inglês, tudo, né, discussão em inglês e só. Né, não tinha de essa preocupação com a nossa realidade, né, hoje, do ensino, felizmente, o ensino superior é outro, ainda bem. Né, nós temos alunos que vêm com várias, né, várias, como é que você pode dizer, né, várias experiências, vários, enfim, background, a gente precisa ter essa noção. Então, serve sim, sem menosprezar o método, né, usar para o ensino superior, principalmente para alunos iniciantes, aquele aluno que ainda precisa ter essa, assim, essa intimidade com o texto literário. É isso que eu gosto desse método, dessa metodologia. Né? Não basta simplesmente pegar o texto e começar a ler e dizer, né, tudo em inglês, obviamente, né, what you think about. Não, não vai achar nada. Né? Então, a gente precisa primeiro fazer esse approach. Precisamos ter esse comercial e depois nós vamos, aos poucos, inserindo. Aí, lá no terceiro, quarto semestre, curso, aí o aluno se sente mais à vontade. Aí, sim, né, você pode trazer um texto, discutir mais. O importante é superar a tal da ansiedade, né, que eu gostei demais, que a professora Magali, as professoras que estavam na mesa anterior lembraram, né, mas não é nenhuma novidade, mas precisamos ter essas... Não é simplificar, eu acho que esse método não simplifica o curso superior. Ele ajuda a gente trabalhar com a nossa realidade. Tá? Nesse sentido, sim. Tá? Né, Sara? A Sara também da UFC, gosto muito de pensar da UFC virtual, sempre por aqui. Se já é aplicado na Unilab, ou se a senhora sabe alguma instituição que já adotou. Então, Sara, é o seguinte, a professora Cláudia falou isso ontem. Na verdade, eu trabalho sempre como professora de literatura com a visão de literatura e sociedade, ou seja, sempre discutindo cultura, sociedade, política, né? Eu não trabalho assim necessariamente, por exemplo, analisando só a linguagem literária, né? Só a literariedade. Então, de um certo sentido, né, a gente já, algumas questões aqui a gente já discute, né? Já aplica. Só que o método, como o método, assim, olha, tem no plano de ensino desse semestre usar efetivamente o método CLIO. Eu desconheço. Embora tanto a professora Cláudia Calado, né, quanto eu, a gente tem esse método em mente quando a gente vai pensar as nossas aulas, né? Que é o que deveríamos ter, principalmente nessa parte de pensar o aluno. E também, né, rebaixar ali o ensino do texto literário. Então, eu desconheço, né, que pode ser que haja, né, que tem alguma necessidade que fala assim, a gente aplique, essa coisa de aplicar uma metodologia apenas também é uma discussão bastante não consensual, né, mas esse método, digamos assim, como eficácia, né, principalmente para alunos, para salas de aulas muito heterogêneas, em que alguns alunos ainda não têm a familiaridade necessária para a leitura inicial de um texto, né, de um conto, de uma poesia, né, é muito importante. Né? Alguém tinha falado aqui de ensino... deixa eu te falar. Laurinha, só tem mais uns 5 minutinhos, mas, assim, literatura comparativa... Isso. Então, quem perguntou? Foi minha aluna, para cá? Tayana? Não. Tayana, então, eu disse que, na verdade, esse conto da Virginia Woolf, a gente trabalhou na Unilab, uma disciplina que ainda não encerrou, comparativamente com a Clarice Lispector. Tá? Não por conta de estar no ensino remoto, né, e a gente só tinha uma aula síncrona, né, uma aula síncrona de 2 horas, não foi possível aproveitar tudo, mas, por exemplo, né,
quando a gente foi falar, né, da Virginia Woolf, a gente trouxe esse Crisis, a gente trouxe algumas... Então, a gente tem que adaptar. Quando a gente estiver numa sala de aula, ou, uma, né, ou então desdobrar essa aula em duas, aí a gente pode, porque é demorado. E tem que ser. Né? Não, né? Isso é uma correção que eu mesma pretendo fazer para usar essa metodologia. Não dá para querer fazer tudo, leitura, escrita, não é? A conversação, principalmente se for comparado em apenas uma aula. Né? É algo que a gente precisa rever. O método ele exige um pouco de tempo, de tempo de aula, que infelizmente não pode não ser a realidade, né? Principalmente da escola pública, do ensino médio, mas a gente precisa essa visão. E adaptar, né? Então, não precisa colocar tudo, né? Não precisa colocar muitos trechos. Por exemplo, eu coloquei duas vezes para ser ouvir, né, o trecho. Não precisa, né? Aí tem que adaptar ali de acordo com a realidade de cada sala de aula, né? Ângela de Pau, Ângela da Paraíba, muito bem. Ah, sim, Ângela, isso é terrível. Parte pura da teoria, né? Então, linhas de pesquisas, linhas de entendimento, né? Eu acho que aí é a minha linha de defesa, né? Laurindo, me dá só mais 2 minutos para responder aqui ao Ângelo, né? Para responder não, para só dialogar um pouquinho. Há muitas formas de estudar literatura, né? É, claro, para começar da teoria, da disciplina, a teoria literária. Né? E é importante também, né, a gente ter essa visão do como, né, como se fala de uma close reading, né, de uma leitura cerrada ali, para ver como é escrito tudo, mas a minha discussão, e por isso que esse método me fascinou, né, porque a minha discussão já parte da cultura, já parte da sociedade. Então, por exemplo, o que tem a ver Virginia Woolf? O que me interessou de primeiro, na verdade, nesse conto da Virginia Woolf, né, e assim como a obra dela como um todo, é a discussão que ela faz sobre a situação da mulher, sobre a situação, né, da sociedade, sobre a situação do operário, enfim, né, e obviamente da experiência individual, né, a questão do indivíduo. Então, é uma questão para além da teoria, né, então é necessário, claro, né, outras questões. A Tayana está dizendo que ela perguntou algo. Poderia só recuperar, então? É isso, Tayana? Eu não me lembro se... Tá? Se não... Quer colocar de novo, Tayana? Aqui. Ah, ok. Então, tá bom. Pessoal, eu adoraria, assim, ficar conversando com vocês a tarde toda. Eu estou entendendo que isso aqui é um exercício que eu estou começando a fazer agora. Quero levar, né, espero que em breve para uma aula presencial, principalmente, que vai ficar mais tranquilo. Mas mesmo nesse sistema remoto, fazendo algumas adaptações, a gente consegue, principalmente porque nós trabalhamos muito com coisas, né, que estão disponíveis. Um aprendizado que a gente faz, que a gente tem hoje, é saber pesquisar, selecionar bons e ótimos materiais para ser trabalhado em sala de aula, né? Seja enquanto alunos ou como professores. Né? A gente precisa realmente ter essa visão. Né? E isso vai continuar. Né? Nós buscamos materiais bons, descobrimos novas metodologias de trabalho. Né? E, de novo, o método só é bom se ele realmente funcionar. Né? Se daqui a um tempo a gente achar que essa metodologia não está funcionando, né? Não é porque a gente, no momento, né, ficou encantado com ela. Que, né? Então, assim, enquanto os alunos, né, estiverem sendo contemplados com esse tipo de ensinamento, este método CLIO e outros métodos que, em geral, são usados para o ensino de língua, a gente vai aproveitar e vai, né, trazer também para pensar o ensino de literatura, tá bom? Thank you very much, you are so beautiful. Ananda Nívia. Muito obrigada, Laurindo, pelo apoio, né, eu espero encontrá-los novamente em vários momentos, né, os colegas que são da UFC, de outras universidades, da Paraíba, sejam sempre muito bem-vindos aqui na UTAB. Tá bom?
Um grande abraço a todos.